descubram como subir em uma van. Doutor? Olá? Tem alguém? Raheem, Ziri deu uma olhada em mim e me deu outra injeção. Ok, ótimo. Deve ser suficiente por um tempo. O que é bom, já que eu tô me acostumando a mandar em você. Então, hora de um desafio de verdade. Fale com o Spike. Você vai encontrá-lo perto da caminhonete do Ziri. Ele tem serviço pra você. Spike? O Bruce Caswell. Você vai ver. Antes de sair, pegue os fogos. Eu mesmo os fiz. Eles são uma ótima distração se você estiver em perigo. Trabalhando pro Spike. Você é o Crane, não é? Escuta só, um dos nossos runners está tentando ajeitar um dos abrigos pra missão do Brecken. Ele está em uma quadra na Vefa com o Mirmar, cercado por zumbis. Precisamos ajudá-lo. Tá bom, eu cuido disso. Ok, eu tô aqui, junto com alguns infectados. Se cuida, Crane. Esse cara. Merda. Tudo bem. Acabe com isso. Mas não deixa sofrer. Ok, feito. Merda. Você não teve escolha. Ele não era mais humano. Agora rápido. Você ainda tem que acender as luzes. É o único jeito desse lugar ficar seguro durante a noite. Droga! Como tá indo? Acendeu as luzes? É, quase. Me dá um segundo. Crane falando. Seu relatório. Ok, eu encontrei esse médico, um cientista. Ele tá numa espécie de trailer de pesquisa e tá trabalhando numa cura pro vírus. Ele se chama Zio.